Fala turma, beleza? Tudo bem com vocês? Galera, vamos lá, vamos falar aqui de um Passatão. Passat, motor EA888, câmbio DSG, serviço já iniciado aqui, tá? Ó, mas tá bonito, hein? Galera, tinha muito... Tchau, papito, vai com Deus. Tinha muita folga aqui no Mancal da Barra, tá? E o cliente, ele já tinha passado pra mim, tinha trocado já tudo aqui. Tudo. E mais um pouco. Amortecedor, tudo. Mas aí eu ainda acabei, ó, pedindo bieleta, que tava muito mole a bieleta. E a única coisa que não tinha mexido era mancal de barro, tá? Olha aí. Então a gente desceu o quadro, fez mancal, tudo bonitinho. Ele já tinha me relatado que as buchas já tinha trocado de bandeja. Mas aqui, ó, examinando agora há pouco, aqui, olha só a trinca aqui, ó. E essa trinca, ela vai lá pro fundo, ó. Segurei que agora eu não consigo segurar o quadro. Olha lá. Ela dá uma... Tá ruim de ver, né, turma? Olha lá. Ela atravessa. Então, aqui, ó, tá bem zoado. Esquece. Quer mostrar o rangido da bucha? Aí, olha só, a hora que a gente foi movimentar lá, olha o rangidinho dessa bucha. Isso aí, ó. Resumindo, vamos trocar as buchas de bandeja também, né? Não vai dar pra deixar assim. Uma trincada, outra rangindo. Bora trocar todo mundo aqui e deixar zeradinho aqui no Passatão. Bom, temos algum problema de injeção. Coletor com defeito aqui. Tem que passar pro cliente. Mas isso aqui eu quis adiantar pra gente diagnosticar melhor os barulhos. Porque como ele já tinha feito tudo, a gente pode ter um barulho na caixa de direção, tá? Então, falei, vamos fazer a barra para poder andar, ver como que se comporta. Mas acho que a caixa não era não. Acho que o barulho mesmo era mancal, tava bem folgado. Mesmo assim, vamos resolver bandeja, pôr no chão, dar uma volta, ver como que ficou o barulho, se ficou zeradinho. Isso daí, galera, bora lá. Vocês acham que é fácil, né, trocar bucha de bandeja? Olha só. É um lá em cima, outro segurando bandeja. Cadê o cano? Pega o caninho ali, ó, pra mostrar aqui, ó, o que tem que usar. Olha lá. Um caninho pequenininho. Um caninho, certo? Isso aí só por causa daquele rangidinho aqui dela. Quando é de alumínio é terrível. Olha lá, olha lá. Deve ter gravado eu voando, né? Ele tava saindo na hora que ele tava baixando. Não deu pra pegar, mano. Eu tava... Ele desceu de vez. Turma, Passat, olha só. Desmontamos, fizemos aqui, ó, uma lubrificação, a colinha das pastilhas, tava batendo um pouco, tá? Buchinha nova, né? Olha lá. Tá aí. A bucha traseira também nova. Às vezes a gente pega essa bucha recém-trocada e montada errada, né? Agora aqui já não era o caso aqui, né? Ela tava rachada, aqui já tá no jeito. Pastilhinha, fez os dois lados aqui, porque ela batia um pouco, né? Tinha um pouco de ruído. Deu um talentinho aqui. Bom, é isso. Vamos lá, que ainda falta aqui agora trocar o coletor de admissão que está com problema. Turma, olha só que coisa linda. Aqui, ó, o coletor aqui, ó. Olha lá. Puxa aí, Guilherme, você tá mais forte que eu. Não, puxa ele pra fora, ele não tá saindo? Ah, ele sabe. Ah, ele tá aqui, né? Ó. Ele escapa daqui. Olha só. Esse problema aí, ó. A folga dele até que não é muita, né? Ele até que não tem muita folga, mas ele escapa ali, ó. Ele não fica firme. Ele escapura. Ó. O desgaste, né? Vai e volta toda hora que acelera isso daí. Esse carro a gente tinha descarbonizado, limpado tudo dele, não tava assim não. Bom, tá ali o novo, já vem completinho aqui. Isso aqui não, esse ele já passou pra cá. Eu já tô passando algumas coisas. Solenoide, cápsula. Aqui, ó. Tá vendo? Não sai. E o sistema aqui é diferente também, ó. Evitando dele desmontar. Isso daí. Esse aqui é muito bom, esse coletor aqui, viu? Sensorzinho, já vem completinho esse cara. Galera, aqui no Passatão, olha só. Finalizando a revisão dele aqui. Trocou um sensor de roda, tá? Tínhamos defeito. Vamos trocar essa PCV aqui, porque ela não tá trancando 100%, tá? Aqui, ó, turma, bem nesse duto aqui, lá onde pega o vácuo do coletor. Então, quando você tá com o motor na fase aspirada,
tem vácuo, pressão negativa, tá? Quando vem pressão de turbo, pressão positiva, passa a soprar aqui pra dentro. Por que a gente tá trocando ela completa e não membrana? Pessoal, eu troquei a membrana. Não tá resolvendo muito, já por essas peças já estarem totalmente desgastadas, tá? Aqui, ó, nesse cara, quando você sopra aqui, ele tem que trancar, ó. Ele tranca, você não passa ar pra lá. Se passa ar, você tá jogando pressão de turbo pra dentro do cárter, tá? Aí você tá pressurizando o cárter e aí começa a ter vazamento, perda de pressão de turbo, enfim, um monte de coisa. Fica a dica aí, galera. Sopra aqui. Trancou? Legal. Passou um pouquinho de ar, já tá com defeito, tá? Já não tá na fase boa da vida dela. Tem uns que a gente pega aqui que você sopra passagem direto. Não tanto faz, não tem mais nada. A válvula aqui já era, já estragou. Então do passagem está passando um pouco, a gente já vai substituir ali ela. Ó lá. Colocar essa daqui, a zeradinha. Quer dizer, ela vai assim, né? E aí, finalizado o Passatão. O Passatão não vai ter rolê. Estamos com uma filinha de carro aqui na frente dele. Vamos deixar pro próximo vídeo. Mas aí finalizou. Parte de bucha, acabou os barulhos. Fez uma Tiguan. Essa Tiguan aqui fez também, galera. Mas acabei não gravando ela. Essa aqui, ó. É uma R-Liner 2013. Ela teve aqui esses dias atrás, há pouco tempo. Bonito esse carro. E da outra vez fez os vazamentos. E agora voltou para fazer essa parte da suspensão. Puxa, bandeja de barra, bieleta. Facão traseiro estava ruim, fez também a bucha. Bieleta traseira na hora de montar de volta, ela quebrou, teve que substituir. Então deu uma geralzinha ali na suspensão dela. O cliente ia montar uma Zayback para dar uma baixadinha, mas não chegou as molas. Ele disse que ainda vai demorar, então vai aguardar assim. Depois vai dar aquela assentadinha na criança. Isso daí, turma. A gente vai ficando por aqui. Não esqueça de compartilhar o vídeo, se inscrever no canal, joinha, né? Dá aquele mega like aí, é de graça, pode dar. Botãozinho de notificações e deixe seu comentário, tá bom? Precisando de uma revisão top, um serviço bacana, já sabe. TSI Cars, segue a gente lá no Instagram, oficina TSI Cars, telefone para contato na descrição. Então pode contar com a gente, ligar aqui ou mandar mensagem e agendar o seu carro, tá bom? Um abraço a todos, fiquem com Deus.